E fala galera do YouTube, Lipão na área, sejam bem-vindos a mais um vídeo. E hoje galera, estamos aqui com o primeiro vídeo aqui do PlayStation 4, que o jogo de hoje é Trials Fusion. Então vou estar trazendo aqui uma gameplay pra vocês desse belíssimo jogo aí, como vocês estão vendo o nome aí, ó, Trials Fusion. É um jogo muito, muito, muito show de bola. Ele foi lançado para PlayStation 4, ele também é existente para Xbox One e 360, beleza? E aqui no Play 4, cara, ficou muito show esse jogo aqui. Eu já tô com 9% da campanha concluído. Então vamos aqui, sem muitas delongas aqui, estrear o PlayStation 4 com a primeira gameplay aqui pro canal. E aqui é as fases que você vai passando, né, os eventos. Essas daqui ainda tenho que desbloquear, igual vocês estão vendo aí. Essa daqui no Bosque do Recruta, aqui eu já fiz todas essas missões aqui, essas pistas, só que ainda não consegui a medalha ainda de ouro, né, em todos os eventos. Só consegui em um a medalha de ouro. O resto tá bronze, prata, porque ainda tô treinando, beleza? E eu liberei aqui o Aberto do Ártico, que é aqui na neve, galera. Umas missões aqui muito top. E eu vou estar aqui fazendo pra vocês, então, este videozinho, ó. Vou escolher a minha moto aqui, galera. Tenho essa nova aqui que eu desbloqueei. E tem essa aqui que a gente começa. Eu vou com a nova aqui, que é a Hot, alguma coisa assim. Deixa eu selecionar aqui e vamos que vamos, galera. Vamos lá, ó. Trials Fusion. Muito show esse jogo aqui de moto, velho. Espero que vocês gostem. Eu tô bem animado com o jogo e vou trazer muita gameplay aí pro canal, beleza? Vamos só, vai. Aqui iniciou já. Vamos aqui pegar o esquema aqui da moto. Opa, show de bola. Vai, Lipão. Tu não pode ficar caindo aí, não, velho. Opa, velho, caí aqui. Deixa eu começar de volta aqui. Porque o segredo é assim, galera, pra você chegar à medalha de ouro, você não pode cair nenhuma vez da moto, cara. Você não pode cair nada. Nossa, mano. Deixa eu iniciar aqui. Mas não é tão difícil, galera. É só você manter aqui a concentração, como eu sempre falo, né? Pessoal, os gráficos estão muito lindos aqui. Não tá aquela coisa assim foda, mas é cada jogo tem o seu estilo, né, galera? Nossa, mano. Nossa, velho. Não cai de pão. Ah, velho, deixa eu restaurar ali do último ponto. Show. Se a gente pegar um bronze ou prata aqui, já tá show de bola. O negócio é você terminar aqui. Vamos lá. Show. Nossa, mano. O bom é que tem bastante interação no mapa nesse jogo aqui. Olha só ali os fogos ali. Nossa, galera, que show de bola. Nossa, pensei que ia virar um mortal ali, mas... melhor deixar quieto, né? Olha só, ganhamos e ganhei aqui uma medalha de prata. Show de bola. Porque o resultado foi 45 segundos. Show de bola. Vamos aqui, ó, já tô no nível 5. Vamos aqui numa nova missão, ó. Essa pressão pura foi a que eu fui. Agora eu vou aqui, ó. Arquipélago do Arrepio. Vamos ver como que é essa daqui. Pelo jeito é numa caverna, um negócio bem, bem show. E vou novamente com essa nova moto aí que eu achei bem... pica, né, velho? Vamos lá, o jogo muito show. Esse game aqui, Trials Fusion, lembra bastante aqueles jogos lá do Clique Jogos que eu jogava quando a gente era pequeno e tudo mais. Só que é bem melhorado, né, cara? Nem comparar com aqueles lá. Nossa, cara, que louco. Vai, Lipão. Olha só, galera, o ambiente. Ai, vai, vai. Não cai. Bom, tem que iniciar aqui de novo. Porque já fiz uma cagadinha ali. Quando eu tava falando, olha só o cenário, velho. Esse pôr do sol ali. Que coisa mais foda, né? Eu até peço pra vocês colocarem aí em HD, velho. Não, agora vai aqui, ó. Backflip, mano. 2, 2, 2, 2, 2, 3, 4. Nossa, velho. Uou, velho. Você viu? Vou até repetir aqui, mano. Vai, vai, Lipão. Nossa, velho. Foda que ali embaixo a gente acaba batendo. Se eu vou virar alguns aqui... aí, show de bola, galera, que mantinha a moto. Vai, Lipão. Cara, é muito foda a dirigibilidade. Deixa eu voltar aqui, vamos lá. Show. Você pode ver que quando acende aquela... o sinal ali verde, é onde fica salvo. É onde fica salvo pra você estar voltando caso você faça alguma manobra errada. Olha só, ganhei medalha de bronze porque fiz bastante cagada. Essa daqui eu podia ter ganhado de ouro, hein?
Muito show de bola. Vamos então aqui nível 6, estou quase evoluindo aqui. Estou ainda me adaptando aqui ao novo console. Olha só, vou aqui no pico de desempenho. Vamos então aqui com a nova moto novamente. E aquela moto que vem já com o jogo não é muito boa não, galera, aquela moto lá. Essa aqui eu achei que ficou melhor. Vamos lá, tá carregando aqui um pouco. Esse jogo aqui eu comprei em mídia digital mesmo. Bem mais em conta e é show de bola, né? Nossa, mano, já comecei ele em grande estilo. Olha aí, velho. Nossa, velho. Muito insano isso aqui, né? Nossa, cara. Nossa, velho. Nunca mais uma dessa daqui, você viu? Nossa, velho. Tô ficando bem bom nesse negócio aqui. Vai, Lipão. Nossa, mano. Força na mandioca, Lipão. Vai lá, velho. Freno Kibe não, velho. Nossa, mano. Show de bola. Vamos lá agora que eu acho que vai estar mais suave. Ah, não. Já começou. Nossa, velho. Ah, cara. Cara, dá muita vontade de você virar mortal nesse jogo aqui. Nossa, mano. Às vezes a moto dá uma arrancada ali nervosa. Vamos aqui, ó. Medalha de prata nessa voltinha aqui. Show de bola. Vamos lá, então. Continuar. Vamos ver aqui qual outra fase que nós temos. Eu vou completar todas essas daqui nesse vídeo. É, eu tô com a ideia de fazer assim. Cada treinamento desse daqui, é, que são 1, 2, 3, 4, 5, 6, são 7, né? Eu vou fazer 7 pistas essas daqui por vídeo. Então vamos aqui. Galeria geleira profunda. Nossa, velho, eu tava lendo galeria, mano. É geleira profunda. Vamos lá. Aqui é muita neve nessa parte aqui. É, no próximo vídeo eu vou trazer então quando tiver de dia aqui no jogo, que vocês vão ver o cenário muito show. Aqui tá de dia, né, mas eu quero falar com sol e tudo mais, né. Mas aqui já dá pra vocês verem de show que fica, velho. Vamos lá, nossa, velho, vamos lá, Lipão. Força na mandioca aqui, mano. O negócio é você estabilizar a motinha. Cara, eu quero ver quando eu conseguir desbloquear novos acessórios, né. Consegui personalizar bacana a minha moto. Colocar aí uns acessórios no meu jogador. Vai ficar pica das galáxias, velho. Nossa, velho. Vai lá, Lipão. Aqui dá pra virar um back. Nossa, dois. Nossa, velho. Ai, vai, Lipão. Nossa, velho. Vai, vai, vai. Nossa senhora. Ai, velho. Deu até um lag ali. Bom, terminei e levei medalha de prata. Nossa, velho. Você viu ali? Cair no vidro ainda. Todo final das corridas termina numa parte trágica, muito trágica. Vamos continuar aqui, ó, nível 7. Por enquanto está sendo fácil, a gente tá evoluindo bem rápido, mas a gente só tá no treinamento 2 ainda. Vamos então aqui para a fábrica Fusion. Nova moto novamente, vamos que vamos, galera. Vamos lá, vamos ver como que é esses esquemas aqui. Vou ver depois se tem como eu jogar online, velho. Jogar online vai ser show de bola. Eu recebi uma nova mensagem lá do Drift Juan. A galera já tá aí louca me adicionando. Você viu como que iniciou aqui? Já teve uma interação a mais. Já iniciei aqui correndo. Nossa, velho. Que louco. Nossa, você viu, cara? Virei ali um 5 backflip ali. Quer dizer, front flip, eu acho que foi. E já começou interagindo aqui. Nossa, velho, que show. Fábrica Fusion. Isso daqui tá muito moderno, velho. Muito tecnológico, olha só. As interações que tem. Nossa, aqui tá um looping, velho. Nossa, que louco, esse looping eu vou ter que fazer. Vai lá, Lipão, vai de novo mesmo aqui. Vai, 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 vai. Olha só, aqui chegamos no looping. Vai, Lipão, termina essa bagaça aqui. Nossa. Tipo, a gente termina uma rampa e falta pedaço. Daí vai vindo outra. Vai, termina. Show. Show de bola, velho. Nossa. Nossa, velho. Caiu o caralho, mano. Ainda bem que voltei aqui, né. Vamos lá, vamos lá. Ai, velho. Isso aqui é foda, você tá caindo. Cara, já tô um minuto nessa corrida aqui. É que agora é que eu tô forçando também um pouco, né, galera? Tô aqui forçando um pouco os esquemas. Vamos lá, show.
Acho que tá quase acabando, né? Nossa, acabando nada, velho. Nossa, que louco. E desbloqueei aqui um novo evento, aglomeração urbana. Essa aqui vai ter um gráfico muito show. E você viu ali, velho, no final ali tive uma interação, tipo uma plataforma que me levantou, cara, muito show. Vamos aqui rapidamente, que o vídeo tá ficando um pouco longo. Vamos aqui então pra última pista aqui, que é nas alturas. Vamos lá, pessoal. Vou pegar essa nova motinha aqui também, a roxa, igual eu tava indo. Selecionei. E show de bola. Jogo de habilidades nas alturas. Vamos ver como que é esse esquema. Bom, galera, vamos lá. Salto e fora com triângulo no final. Eu nem vi o que é isso dali. Ah, isso daqui é o seguinte. Toda a última pista, pelo que eu vi, a gente ganha... Ah, já terminou? Deixa eu voltar, velho. Terminou, mas deixa eu repetir. É que é pelo que eu vi, é assim. Deixa eu só ver. Ah, desbloqueou esse bagulho aqui, ok. Aqui na última, você vai ganhar medalha pelo tanto de tempo que você fica. Um exemplo, você tem que ficar o maior tempo possível sem cair da moto. E quanto mais tempo você ficar, maior vai ser a tua pontuação, olha só. Então aqui eu vou ter que manter e não posso ficar caindo da moto, ó. Tô mantendo. Ou é o tempo? Na outra foi assim, deixa eu ver. Eu não sei, velho. Nessa aqui, eu acho que eu tenho que bater o tempo, na verdade, né? Não entendi direito como que é essa daqui, porque ainda tô me adaptando no jogo, beleza? Vamos aqui, então, terminar o vídeo aqui, galera. Esse daqui eu vou deixar pra fazer... essa nova etapa aqui no próximo vídeo, beleza, galera? Então, se você gostou desse vídeo aqui de Trials Fusion, deixe seu like, favorito o vídeo, comente aí se você quer série desse jogo aqui, que vai ser muito show, beleza, galera? Então, isso daí, um forte abraço, Filipão. Até o próximo vídeo de GTA ou desse belíssimo jogo aqui. E no mais, isso daí, beleza? Um forte abraço, Filipão. Até o próximo vídeo e tchau, galera. Fui!